Um filme que fez sucesso em 2009 mostra a vida de um cachorro que passou a morar em frente a uma estação de trem esperando um dono que saiu para trabalhar e nunca mais voltou. E a gente encontrou uma história parecida em Nova Lima, viu? Região metropolitana. Vamos ver. Encontramos o Negão dando uma volta perto da entrada do hospital. Você vem aqui direto no hospital? 3 vezes por semana. Então você já está assim com o Negão, né? Eu vejo ele direto aqui, né? E ele fica perambulando aqui? Sempre aqui na frente, andando aqui. Vem aqui, vai lá pra dentro, roda lá dentro, tal, come alguma coisa por lá. Já é da casa já. E como é que ele é? Ele é sossegado ou ele é meio agressivo? Muito tranquilo. Ele é muito tranquilo. Ele tá correndo da gente, por que será, hein? Ele tem medo aí de tirar ele daí. Ele se sente em casa, sem ser ameaçado. O senhor passou ali pelo Negão? Passei. O cachorro? É, passei. Ah, o senhor já conhece ele já? Já, daqui, não é? Isso. Ele me conheceu, eu cheguei já e vai no abentadinho. É assim com quem é conhecido. Caso contrário... Ei, Negão, vem cá. Ei, Negão, realmente ele não gosta de gente estranha. E como a gente não vem aqui, ele tá estranhando demais a nossa equipe. Vem cá, Negão. Vem cá. Rapaz, mas ele não quer contato com a gente, é incrível. A gente foi lá embaixo, a gente entrou no hospital, aqui do lado de fora. Puxa vida, com a nossa cara pelo menos ele não foi. Ei, Negão, cadê? Sumiu, ó. O lugar exato onde ele fica é perto da pediatria. E aqui é o cantinho dele? Aqui é o cantinho dele. Essa casinha ela foi doação de uma pessoa que não é daqui do hospital. É uma pessoa que se... ficou motivada, né? E contente com a presença dele aqui e resolveu doar essa casinha pra cá. Jéssica é enfermeira e trabalha aqui tem muito tempo. Conhece os hábitos do cachorro e aí a gente entende por que ele fica circulando. Agora que tá na época de calor, ele vem pra cá por volta de 6 horas da tarde. Quando é frio, ele deita por volta de 4 e vai até o dia seguinte. Fica perambulando aqui no entorno, né? Fica. Liberdade dele é total aqui. Total. Ele vai lá embaixo, o banheirinho dele é lá embaixo, ele não faz nada aqui nas redondezas do hospital, ele não entra no hospital, se ele entra, né? Porque pode acontecer, às vezes tem foguete, se ele entra a gente tira, porque não pode, né? Mas por que o Negão escolheu a porta deste hospital no centro de Nova Lima, na região metropolitana de Belo Horizonte? Tem uma história dele que o dono dele veio pra cá, ter internado, e esse cachorro acompanhou, ficou aqui na porta do hospital. Depois o dono morreu... O cachorro não foi embora mais. Uma história parecida fez sucesso na tela do cinema. O filme Sempre ao Seu Lado mostra a vida de um cachorro que passa a morar em frente a uma estação de trem à espera do dono, que saiu para trabalhar e nunca mais voltou. O longa-metragem é baseado numa história real. Como já tem uma idade avançada e um problema no fígado, a assessoria de comunicação do hospital abriu um processo seletivo de adoção, entendendo que o Negão precisa de mais cuidados. Mais de 30 pessoas fizeram contato por e-mail, demonstrando interesse em levá-lo para casa. A partir deste e-mail, dos e-mails que nós estamos recebendo, a gente vai enviar para as pessoas interessadas um questionário padrão de adoção, para que as pessoas respondam e a gente vai fazer uma seletiva em cima disso para poder conseguir adotar alguém adequado para poder adotar o Negão. Então, a gente precisa que seja uma pessoa que entenda que o Negão é um idoso, já, ele já é velhinho, ele já é um senhor, e que ele precisa de espaço e ele precisa de cuidados especiais também. É, a pessoa que tem que entender que a vida, cada ano que o cachorro vive, né, equivale a vários anos de um homem, né? Um ser humano. Então tá aí o Negão. Bom, quem tiver interesse em adotar o Negão, pode mandar um e-mail aí para contato, né? @fundaçãohospitalar.com.br. Vou repetir para você. Olha lá. Até rimou, né? Porque fundação não pode ter acento, nem cedilha, né? Olha aí, ainda rimou, hein? Olha só, hein? contato@fundacaohospitalar.com.br e tirar mais as informações lá, tá bom?